Se você gosta e tem cachorro em casa, você tem que ver esse vídeo aqui. Esse cara tava passeando com seu cachorro e viu que tinha vários cacos de vidro na rua. E se o cachorro passasse por cima, poderia rasgar a pata dele. Aí o cara pensou na solução e lembrou que tinha botinhas de cachorro dentro da bolsa. Quando ele vestiu as botas no cachorro, o cachorro começou a andar assim. Olha aí o cachorro todo gangster andando na rua. Olha como o meu cachorrinho começou a andar, velho, de botinha. Eu já vi aqui na rua os cachorrinhos de botinha assim. Só que é aqueles cachorrinhos mais pequenos. Esses cachorrinhos mais pequenos, eles têm muitos problemas na pata, né? Principalmente um cachorrinho, aqueles peludinhos, que esses aqui, eles têm muitos problemas na pata e pode machucar as patas ali.